E aí galera, beleza? Na represa, aqui quem fala é o Tio Paçoca, trazendo mais um vídeo do quadro de notícias sobre o mundo gamer. E hoje o vídeo vai ser em parceria com o meu amigo Lodge. Se apresenta aí, Lodge. É, isso aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Lodge do canal Lodge BR. Então, e aí, Yuri? Sim, hoje nós só iremos falar de Assassin's Creed 4, o Black Flag. Fala aí, Lodge. É, finalmente a Ubisoft lançou o tão esperado Assassin's Creed 4 Black Flag. Essa versão será bem diferente das outras séries. Um novo herói, um novo tipo de confronto. E o personagem principal do jogo não será mais o tão conhecido Connor. Ao que tudo indica, será o avô dele em uma guerra pirata, pelo que parece, né? O jogo sairá para PS3, Xbox 360, Wii U e PC. Eu não sabemos se ele sairá para PS4 e Xbox 620. Mas para sua felicidade, e a nossa, é claro, é quase certo que sai para essas plataformas. Bom, chega de mais delongas e vamos para o que interessa. 2 dias antes do lançamento oficial do trailer de Assassin's Creed 4, ele vazou na rede. É, então basta olhar. All right, lads. I'll give you Blackbeard's honest opinion. You ask me, can this new captain promise you a life of prizes, plunder, and adventure? Aye. For amongst all the gentlemen of fortune sailing these West Indies, he ranks amongst the most clever. There was a time when I thought myself the deadliest scourge of these seas. But this man is a fearsome dog that feeds off trouble and turmoil. I seen him clear the deck of a Spanish galleon like it were nothing. Fighting like a devil, dressed as a man. And he's a canny one. Knows his way round every crag and crevice of these islands. So if his fortune and adventure you seek, and Captain Edward Kenway's your man. Only, don't meddle in his private affairs. For there's more mystery to that man than even I dare ask. Assassin's Creed 4 Black Flag. Pre-order now and get a free limited edition poster designed by Todd McFarlane. Então foi isso o vídeo de hoje, galera. Um vídeo bem curto, assim, mas um vídeo ótimo também. Com uma qualidade boa. Opa, fiz me elogiar. Eu quero despedir, se vocês gostaram do vídeo, dá um gostei ali no cantinho e favorita. Se inscreva no canal para ajudar na divulgação. Valeu aí, se despede aí, Lodge, da galera. É isso aí, galera. Muito obrigado pela sua paciência. Se você gostou, dá um like aí, dá um favorito, como ele já falou, comenta aí pra ajudar. Se inscrevam no meu canal, eu vou deixar o link aí na tela. Se inscrevam aí. Então é isso aí, galera. Muito obrigado aí a todos. Lodge está aqui agora e não estará mais. Tchau.